galera, olha só onde a gente tá, que lugar mais lindo, uma prainha. Super, eu vou filmar melhor pra vocês aqui, uma prainha minúscula que fica na Praia do Forte. Antes de chegar na Fortaleza, que eu ainda vou mostrar pra vocês, a gente ainda não foi. E fica a dica pra quem vier pra cá pra subir a pé, porque a gente subiu de carro, foi, na verdade a gente foi até a Praia do Forte e voltou, mas fica bem ruim porque tem trânsito, tem carro passando e a estrada é bem estreita, então não tem onde estacionar. E agora a gente tá subindo a pé, então essa aqui é a primeira paradinha antes de chegar ali na Fortaleza. E a praia é a coisa mais linda, ela é super pequenininha assim, olha só, é esse tamanho. Eu vou mostrar melhor pra vocês, mas vale a pena vir a pé pra poder passar e parar nesses lugares. E pra chegar aqui, como vocês viram, vocês venham pro Jererê Internacional, vai chegar ali no P12, que é aquele lugar bem famoso que tem balada e festas. Daí tu entra, vai até o finalzinho daquela rua e daí vão ver as placas pra subir pra Praia do Forte. E daí vocês vão chegar na Fortaleza, que a gente vai mostrar, e também aqui nessa prainha. E agora confiram as imagens, porque tá a coisa mais linda. Lagoa da Conceição também tem uma. Já vi. Já viste lá? Já vi. Lá tem uma, duas. Cada comunidade assim tem uma, duas só. Mais do que isso não tem. Isso, já tá acabando, isso, né? Isso veio dos portugueses? De Portugal. Uhum. É. E é uma coisa que sai muito barato. Por isso que hoje todo mundo vai fazer. É 20 dias para fazer um desse aí. 20 dias. Aí tu pede R$100 e fechou a sua cara. É por isso que hoje ninguém tem. Mas bastante. É que eu acho que o pessoal sabe que. Hoje em dia ninguém valoriza. Não, não. Pela crise, né? A crise que então atacou todo mundo, né? Pegou todo mundo, né? Mas é sempre assim. Comecei a aprender com 5. Com a mãe? Daí? Com a mãe. Uhum. E eu levei um ano pra aprender. Uhum. Pra fazer uma toalhinha. Um ano. Que é muito complicado. Sim. Muito complicado. E a mãe da senhora provavelmente deve aprender com a minha, mãe. Foi passando, né? A minha bisavó era de Portugal. Ah, a minha bisavó. Aí a minha mãe aprendeu. Ó, esse aqui é o desenho, ó. E lá em Portugal eles ainda fazem? Fazem. Faz. Tem muitos que fazem. Ó, esse aqui, ó. Que a menina vai. Lindo. Aí tu... You in my space, I won't let go of you.
Gente, vocês não têm noção do que é isso aqui. Claro que pelas imagens dá pra ter uma ideia, mas, meu, eu tô impressionada. É com certeza uma das praias mais lindas que eu fui. Eu nunca vi nada, procurei na internet sobre as melhores praias aqui de Floripa, eu nunca vi nada indicando vir aqui. E é muito, muito lindo. Com certeza isso aqui no verão deve ficar cheio, mas agora a gente tá no final de abril e não tem ninguém, a praia tá vazia. É uma mini praia, muito pequena, mas é muito, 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 muito linda. Eu espero que eu consiga mostrar pra vocês as imagens de como que é esse lugar. E quem tiver a oportunidade de vir aqui, venha, porque é muito bonito. Muito, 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 muito bonito. Eu não sei, sabe, eu não sei o que que eu filmo primeiro, o que que eu não filmo, porque é muito bonito. Não, é... Às vezes a gente não consegue demonstrar o que que é o lugar, mas é muito legal e vale muito a pena. Eu tô sentadinha numa pedra aqui, esperando os dois que estão lá se inventando de pular na água, mas é muito bonito. Fica a dica. O caminho pra andar aqui é bem íngreme, como sempre, tudo aqui em Floripa, mas é lindo. A gente já tá no final da tarde, fecha 5 horas na baixa temporada, mas essa fortaleza foi construída em 1740. Mais uma dica pra quem estiver vindo pra cá: não parem na prainha primeiro e se empolguem, porque vocês vão perder o horário igual a gente. Fechou às 5 horas, acho que faz 10 minutos, e agora a gente não vai conseguir entrar pra ver lá dentro. Mas deu pra dar uma volta aqui com um tornado forte. E como sempre, eu tô sem fôlego, porque é tudo subida, tudo ladeira. E tem que treinar mais pra fazer esses vlogs, porque eu tô sempre cansada. Mas mesmo não tendo conseguido entrar ali, valeu a pena. É muito bonito aqui. E só que é uma pena, porque eu queria ter entrado. Ali tem os canhões e dá pra ver uma vista muito bonita. Mas então fica a dica, a gente vai tentar voltar aqui outro dia pra mostrar mais pra vocês. Ó, esse aqui já é o ponto final, a descidinha que vai da estradinha pra Praia do Forte. Essa prainha que vocês estão vendo aqui, essa prainha não, né? É Jurerê Internacional, que na verdade eu tava lendo sobre isso. Jurerê é o nome da praia, Jurerê Internacional é o condomínio, que já tá enorme, né? O condomínio das mansões, dos famosos e os mais ricaços aqui de Floripa. E daí eles já chamam a praia de Jurerê Internacional, mas na verdade é o condomínio. Começou como condomínio aqui em Jurerê. E ali atrás, não sei se vocês conseguem ver, mas provavelmente vocês estão escutando essa música do P12.
uma das baladas mais tops aqui de Floripa. Balada não, é um clube de praia, né, que tem balada e festas, começa cedo e vai até mais tarde. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente vai voltar aqui pra tentar entrar ali na Fortaleza e mostrar pra vocês. E eu espero que tenham gostado. Deixem um joinha pra mim, se inscrevam aqui no canal. E também me deixem sugestões pra outras praias aqui de Floripa, porque essa aqui foi um achado e eu tô simplesmente apaixonada. Um beijo grande, tchau!